Olá, é sempre bom começar o ano pensando em saúde. Então, que tal rever uma entrevista sobre a Síndrome de Burnout? O vídeo está entre nossas produções de 2021 mais assistidas. Você confere agora as 5 coisas que todo mundo deveria saber sobre o burnout, com indicações de alternativas de tratamento, prevenção e de promoção da saúde e bem-estar. Vamos assistir? Olá, você já ouviu falar na síndrome de burnout? Os especialistas dizem que o problema se caracteriza por tudo que está relacionado ao estresse crônico do trabalho, pela ansiedade, esgotamento físico, fadiga, impaciência, que leva muitos profissionais a terem um baixo rendimento no trabalho e um desgosto pela profissão. Eu sou Rose Leal e este é o TVOD Informa. A síndrome de burnout é o tema do TVOD de hoje. Um estudo nacional coordenado pela Universidade Federal Fluminense revelou que 78% dos profissionais da saúde apresentaram sintomas da síndrome durante a pandemia de Covid-19. O problema atinge cerca de 30% das pessoas que trabalham em todo o mundo. E para falar sobre cinco coisas que todo mundo precisa saber sobre a síndrome de burnout, a TV Olhos d'Água convidou a psicóloga Suelen Cardoso. Veja o que ela diz. Olá, meu nome é Suelen Cardoso, sou psicóloga. Vou trazer para você cinco coisas que você precisa saber sobre a síndrome de burnout. O primeiro ponto que eu trago é referente à caracterização dessa síndrome. A síndrome de burnout se caracteriza como um processo de esgotamento emocional. É quando existe um alto nível de estresse. São as pessoas que se percebem muito estressadas, desgastadas emocionalmente, principalmente relacionada a uma questão de trabalho. O segundo ponto que eu trago é referente à causalidade. Uma das causas mais comuns em relação à síndrome de burnout é justamente as condições de trabalho. Quando no ambiente de trabalho não existe um programa de saúde, bem-estar, qualidade de vida, não existe uma preocupação em relação aos funcionários, às funcionárias, quando, por exemplo, a cultura organizacional não favorece um bem-estar entre as pessoas, no geral essas pessoas tendem a ter a síndrome de burnout. O terceiro ponto que eu trago é referente aos sinais e aos sintomas. É muito comum que as pessoas que têm o síndrome de burnout apresentem dor de cabeça frequente, insônia, dificuldade na atenção, na memória, na concentração, na percepção, uma irritabilidade frequente, principalmente no diálogo com os colegas ou referente às demandas de trabalho, uma ausência de uma realização pessoal, no caso relacionado ao trabalho ou de realização profissional também. Existe também um desejo de estar ausente desse ambiente de trabalho, alto nível de absenteísmo. Tudo isso está dentro aí do que se caracteriza a síndrome de burnout. Por quarto, eu trago o tratamento, que no geral inclui psicoterapia, inclui também o uso de farmacológicos, entre outras alternativas possíveis também que estão focadas na saúde do trabalhador ou da trabalhadora. Por fim, no último ponto, eu trago a prevenção. Para que nós possamos prevenir a síndrome de burnout, é importante implementar políticas e metodologias no ambiente de trabalho que promovam saúde, bem-estar, qualidade de vida. É importante que as pessoas que trabalham naquele ambiente se sintam realizadas naquele ambiente de trabalho, que sejam feitas as tarefas de acordo com limites e o trabalho em equipe seja desenvolvido também de forma equânime. Para além disso, é muito importante que individualmente as pessoas que trabalham naquele ambiente possam praticar exercícios físicos, cuidar da sua saúde emocional, cuidar das suas relações, porque também influenciam no ambiente de trabalho, respeitar as pausas, como a pausa de almoço, também respeitar o horário de início de trabalho e de finalização. Muitas pessoas começam a trabalhar antes do horário de trabalho e também trabalham após finalizar a jornada, então é importante respeitar esses horários, esses limites. Os diálogos também no horário do almoço, não necessariamente sobre o trabalho, mas falar sobre outros aspectos. Enfim, são algumas estratégias possíveis. Mas
Além de todos esses pontos, é muito importante que nós possamos combater as assimetrias sociais, as desigualdades, porque tudo isso também influencia nas condições de trabalho que são inadequadas e que não reconhecem o trabalhador e a trabalhadora. Esses são os pontos que eu trago para você. Espero que você tenha gostado das informações e continue acompanhando aqui outras informações que também falam sobre a sua vida e também sobre as pessoas que você tem ao seu redor. Muito obrigada e um grande abraço para você.